aula passada falamos de domínio contra domínio, falamos dos zeros dessa função, ordenada, assíntota, monotonia, variação, do sinal da função, injetividade. Agora vamos estudar para que valores de x, f de x é maior que menos 3, é menor que menos 3, é maior ou igual a menos 2, é menor ou igual a 2. Se o examinador te colocar uma função dessas e pedir para que valor de x, f de x é maior que zero, todo mundo responde com segurança e tranquilidade, porque sabe que só deve procurar onde a função está acima do eixo x, ou seja, onde a função é maior que zero e onde a função se encontra em cima desse eixo, que é exatamente aqui. Ok? Exatamente aqui, onde x pertence ao intervalo aberto de 1 até mais infinito. Ok? Até mais infinito. Agora, se te perguntam f de x maior que menos 3, querem saber onde f de x agora é maior que menos 3. Já não tem que usar zero. Zero é esse eixo aqui das abscissas. Vejam que é zero no y. Agora, tem que procurar menos 3 no y. Por outro lado, recordo muito bem que quando coloco um eixo y aqui, esse é o x mesmo. Mas o eixo y pode-se colocar f de x, porque podemos relacionar f de x com o y diretamente. Então, este zero é um valor do y. Queremos onde a função está acima deste valor do y. É o mesmo que queremos aqui. Queremos onde a função f de x está acima de menos 3. Olhando aqui no gráfico, o menos 3 aqui é um tracejado aqui. Podemos colocar o menos 3 está aqui. Onde essa função se encontra? Onde essa função se encontra acima desse eixo? Muito bem. É claramente a partir daqui até mais infinito. A partir daqui até mais infinito. Porque antes disso, a função já está abaixo dessa reta y igual a 3. Então, é a partir daqui, né, até mais infinito, que é 1, porque são valores de x, até mais infinito. Então, temos que responder x pertence ao intervalo aberto de menos 1 até mais infinito, ok? De menos 1 até mais infinito, que é exatamente aqui. Agora, onde essa função f de x é menor que menos 3? É exatamente aqui, onde a função já se encontra abaixo dessa reta menos 3, que é de menos infinito até aqui é menos 1. Então, podemos colocar x pertence ao intervalo aberto de menos infinito até menos 1. Aberto. Agora, eles dizem o quê? Onde f de x é maior ou igual a menos 2? Se tivesse menor ou igual, tínhamos que colocar intervalo fechado. Mas como é só menor, é intervalo aberto. Aqui, onde f de x é maior ou igual a menos 2. Muito bem. Olhando aqui na nossa função, onde está o menos 2? O menos 2 é sempre um valor do y, então. O menos 2 está aqui. Então, aqui devemos criar uma reta. Ok? Por aqui. Queremos onde o nosso gráfico está acima desse eixo. Ou seja, criando uma área, seria onde o gráfico se encontra dentro dessa área, acima desse eixo, ou dessa reta aqui. Então, podemos verificar que isso só acontece a partir, claramente, daqui até mais infinito. Qual é o valor de x aqui? É zero. Então, f de x, né? F de x é maior ou igual a menos 2 quando x pertence ao intervalo fechado de 0 até mais infinito. Ok? De 0 até mais infinito.
Porque é fechado? Porque é maior ou igual. Então, de 0 até mais infinito, a função está acima. Onde a função está abaixo? É aqui. De menos infinito até aqui no zero, né? Até aqui no zero. Vejam que aqui é no x igual a zero, ok? Então, f de x é menor ou igual a menos 2 no intervalo em que x pertence ao intervalo aberto de menos infinito até zero fechado. Fechado, porque é maior ou igual. Então, se perguntassem onde f de x é igual a menos 2, íamos dizer claramente que é no x igual a zero. Já não é um intervalo, é onde a função está em menos 2. A função está em menos 2, onde o valor de x é zero. Y é menos 2, quando x é zero. Muito bem. É exatamente isso que era pedido aqui. Assim respondemos I, J, K e L. Ok? Muito bem. Ainda sobre isso, vamos analisar essa função logarítmica. Se o examinador perguntar para que valor de x essa função f de x é maior que 1, o que podemos responder? Analisa lá bem o gráfico. Para que valor de x essa função é maior que 1? Vou te colocar algumas opções. Será que essa função é maior que 1 para x que pertence ao intervalo aberto de 1 até mais infinito? B. Para x pertence ao intervalo aberto de 3 para mais infinito? Ou para x, né, que pertence ao intervalo aberto de 4 para mais infinito? Ou para x que pertence a um conjunto vazio? São só as opções. Analisa bem essa função. Quando essa função é maior que 1, já dissemos que devem olhar 1 como sendo um valor de y, que está aqui. Então, onde essa função é maior que isso, né? Será de 1 até mais infinito? Atenção, esse 1 é de x. Será de 3 até mais infinito? Esse 3 tem que ser de x. De 4 até mais infinito? Esse 4 deve ser de x. Colocando como outra cor, vamos perceber que esse gráfico, o gráfico está aqui, só é maior que 1, que é essa linha, daqui para frente. Olha o valor de x aqui. É 4. Então, essa função é maior que 1 para um x que pertence ao intervalo aberto de 4 até mais infinito. Muito bem. Por outro lado, podem perguntar para que valor de x essa função, né, f de x é menor ou igual a 1? 1 está aqui. Essa função é menor ou igual a 1? Aqui embaixo, que parte desde menos infinito, de lá até aqui em 4, né? De menos infinito até 4. Essa função está abaixo dessa reta. Então, tem que ser x que pertence ao intervalo aberto de menos infinito até 4, mas esse 4 deve ser fechado, porque é menor ou igual. Queremos incluir também onde a função é igual a 1. Por se perguntarem para que valor x, f de x é igual a 1, certamente que dirá em x igual a 4, porque essa função em x igual a 4 está em 1. Então, essa função é igual a 1 quando x é 4. Então, menor ou igual é de menos infinito até mesmo no 4, porque no 4 a função é igual. Então, turma, foi bom estar convosco. Vamos dar continuidade na próxima aula. Dê um like no vídeo, comente se está a gostar disso, se isso está a ajudar de certa forma ou não, para podermos continuar com muita energia. Até já!